Abrimos com Ahia Zen, uma canção de amor muito popular no Oriente Médio. E Mon Amour, também muito popular naquela região, mas que aqui ganha uma versão em francês, minha com Gustavo Kurlat. Aliás, o francês é um idioma muito falado pelos judeus orientais que saíram do Líbano e de Alepo, na Síria, de onde vieram também os meus antepassados. Interessante, eu, como judia, passei a infância dançando, cantando as músicas em árabe. E agora algumas canções em hebraico. Erev Shel Shoshanim, A Noite das Rosas,
Kol Dudi, do Cântico dos Cânticos, e Eli Shema Koli, Deus, ouve minha voz. Zemer shel ahava.
O encontro de crenças distintas se torna verdadeiramente pleno. Dois cantos em latim, o canto gregoriano Puer Natus e Dona Nobis Pacem, atribuída a Mozart. Thank you.
O ladino é o idioma falado pelos judeus originários da Espanha, conhecidos como sefardim. Em 1492, com a Inquisição e a expulsão do sefardim da Península Ibérica, o cancioneiro ladino absorve novas cores, aromas, ritmos dos novos lugares onde os sefardim passaram a viver. Sueños de España.
que estaba en un cajón y sonó la trucharon con grande dolor. La dijeron a los nietos a meter la cajón, muestra llave de España, de España, muestra llave de España, de España, muestra llave de España, de España. Thank you.
Quando il sole e l'orizzonte si entrevera nella mar, e il sueño abre los ojos che descubren su mirar, quando il barco pide al puerto che lo deje navegar, e se lloran despedidas che ya no se olvidará. Cuando suenan los tambores de los hombres que se van y calientan corazones de los que se quedarán, cuando se hace fuego el día y falta vino y falta pan, y se lloran despedidas que ya no se olvidarán. Cuando el tiempo y la memoria se hacen luz al despertar, y hay caminos en mi cante, sea cual fuere el lugar. Cuando el día pare en noches que parecen no acabar, y se lloran despedidas que ya no se olvidarán. Se fará vale por Ruede el mundo, otro mundo, nuevo mundo en su altivez. Y yo ruedo con el mundo anhelando lucidez. Y despierto en un camino como por primera vez. Adiós, mis separan, yo ya me lanzo a la mar. Me convierto en espumas en las olas que han de pasar. Adiós, mis separan. Esta foi Alamar, uma parceria minha com Gustavo Kurlat e Gabriel Levy. E agora é a história de uma grande mulher que saiu fugindo da Inquisição de Lisboa, pelos mares, até chegar em Olinda, onde nasce a primeira ou uma das primeiras comunidades cripto-judaicas no Brasil. Cripto-judaicas, porque naquela época os judeus praticavam o judaísmo de forma secreta. Esta mulher foi uma semente preciosa na vinda dos primeiros sefardim aqui no Brasil. Branca Dias. Thank you.
na mano dos malin, zeman zeman zemanin, una mano dos malin, zemer zemer zemanin tovin, blanca blanca mis cantares, blanca blanca mis amares te cantare zemarin. Zemer, zemer, de yamim tovim, blanca, blanca, brincarías tu memoria cada día. Shema Amonai, la mi oración, Shema Amonai, la mi oración. Mandei fazer uma casa de farinha, bem maneirinha que o vento possa levar. Oi, passa sol, oi, passa chuva, oi, passa o vento, só não passa o movimento do cirandeiro a rodar. Mandei fazer uma casa de farinha, bem maneirinha que o vento possa levar. Oi, passa sol, oi, passa chuva, oi, passa o vento, só não passa o movimento do cirandeiro a rodar. Thank you.
chuva e passo vento, só não passo o movimento do cirandeiro a rodar. Cirandeiro.